Veja que nesse ponto aqui, ele lança a mão dos profetas de Baal, nenhum deles escapasse, ele ia fez descer do ribeiro de Quizon e ali os matou. Você vê que ele mata todos os profetas de Baal. Depois que Deus responde ele, né? E o fogo desce e queima aquela fogueira, né? Isso foi a fogueira santa que Elias fez no monte. Então tem gente que fala assim, onde está escrito, onde que está na Bíblia que teve fogueira santa? Tem gente que, vou te contar, ela não acredita, é igual Jesus falou, né? Ela não entra e nem deixa os outros entrar, é um cego. Tem que enxergar a luz. Está vendo aqui? Ele fez a fogueira. E é isso que a gente faz na igreja. A gente faz a fogueira e faz mesmo. E quem crê é abençoado em nome de Jesus e tudo dá certo. Amém? Tá ligado? É isso aí.